A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. Os bombeiros militares de Camaquã estiveram em Tapes na manhã desta sexta-feira para fiscalizar as estruturas e o plano de prevenção contra o incêndio do Carnaval de Tapes. Após a inspeção, os bombeiros identificaram falhas na estrutura e outros problemas. Segundo o bombeiro voluntário Alessandro Vasque, que acompanhou os trabalhos, os problemas já estão sendo corrigidos. Bem, a vistoria foi feita agora pelos bombeiros do estado da Brigada Militar. Já está tudo ok, temos que fazer alguns acertos finais aí que foi pedido pelo Estado, que é a retirada desses enfeites aqui ou desfiar eles para não cair algum tipo de toco de cigarro que venha propagar algumas chamas nesses enfeites que foram colocados. Também temos que colocar mais um extintor ABC em cada camarote que foi pedido por eles e dar uma olhada na parte de arquibancadas. Que cada vão tem que ter em média de 15 a 19 centímetros e está com 26. A solução proposta foi colocar um cabo de aço entre esse vão, que possível alguém que venha se machucar, cair nesse vão das arquibancadas, bater nesse cabo de aço e não venha se machucar. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.